Na porta do Fórum Criminal, familiares de Ayrton Luiz de Crédico Silva Nascimento pediam justiça. A gente quer que ele pague pelo erro que ele cometeu, porque isso vai ser algo para a gente, para dar uma paz para a gente amar. A gente sabe que nada vai trazer ele de volta, porque já se passaram quase 10 anos. Mas a gente espera justiça, a gente não quer vingança, a gente não quer prejudicar nada, mas a gente quer a justiça porque a gente sabe que isso é que a gente precisa, né? Luíde morreu em setembro de 2012. Ele levou 6 tiros quando estava parado num semáforo da Avenida 136, no setor Marista, na madrugada do dia 10 de setembro daquele ano. No carro também estava uma mulher que levou um tiro de raspão. Ele chegou a ser socorrido, passou 4 dias na UTI de um hospital em Goiânia, mas não resistiu. Na época do crime, o advogado Luíde passava pelos bares do setor Marista procurando por imagens de câmeras de segurança que mostravam o cliente dele sendo agredido por um segurança. Essa vítima queria saber quem ficou com uma corrente de ouro que ele perdeu no momento dessa agressão. O segurança, Fernando Garcias da Silva, ficou sabendo que Luíde estava atrás dessas imagens. E de acordo com a família de Luíde, o segurança passou a ameaçá-lo. Dois homens pararam uma moto ao lado do carro de Luíde e o garupa atirou. Quase 10 anos se passaram e só agora Fernando Garcias está sendo julgado. Ele foi como advogado do rapaz, né, buscar por provas do acontecido que teve lá. E logo em seguida, depois, ele foi no mesmo local e ele estava com a moça no carro, vindo embora já do bar. E foi onde aconteceu o ocorrido. A gente pede explicação até hoje por que aconteceu, porque ele estava exercendo o trabalho dele, né? Estava advogando. Então a gente também realmente não entende o porquê da revolta, o porquê que aconteceu isso, o porquê que o rapaz tirou a vida assim tão covardemente, porque foi covarde, né? Vários tiros, e uma pessoa de boa índole, uma pessoa que trabalhava certinho. A gente busca realmente entender mesmo, porque nem nós entendemos o porquê que aconteceu isso. O júri deve durar o dia todo e a família espera que justiça seja feita. Muito sofrimento, demais, demais mesmo. O pai dele, a mãe dele sofrendo demais, a família toda sofrendo. E a gente só quer justiça. Deus vai fazer justiça e a justiça dos homens vai ser feita também, em nome de Jesus. Então é o que nós desejamos, justiça.